gente, passando aqui para mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina, do dia, mostrando para vocês um pouquinho. Vocês me pedem e eu até aqui para mostrar para vocês. Gente, eu não quero aparecer porque ainda não fiz nada no meu dente ainda. Meu dente ainda tá todo aqui feinho, gente. Então, eu não quero me mostrar para vocês eu assim com esse dente, né? Não consegui ainda ajeitar meu dente. E aí eu tô aqui mostrando pra vocês só um pedacinho, gente, do meu rosto. Mas vai, eu vou, com fé em Deus, vou ficar boa dessa garganta e vou cuidar do meu dente. Ou vou extrair o que tá lá ainda no lugar, né, a raiz. Ou não sei o que eu vou fazer. O dentista que vai dizer, mas eu estou esperando ainda ficar boa da garganta. Um beijo no coração, gente. Fica aí com minha rotina, com um pouquinho do que eu fiz hoje. Tchau, gente. Tchau, tchau, tchau. Tirar a roupa aqui do varal, guardar, né, gente? Dobrar. E dona de casa não para, né? Não para mesmo, gente. Não para. E aí a gente vamos que vamos. De rotina, vocês gostam de rotina? Vocês gostam de ver? Vocês não estão me vendo por completo, né? Mas tá. Vendo eu pegando as roupas do varal pra guardar. E é isso, gente. Como hoje é domingo, esse vídeo eu estou fazendo domingo, gente. Domingo. Domingo, dia de folga, dia de descansar. Um pouco da rotina do dia a dia, ela pega nos tapetes no varal, né, gente, pra ficar tudo organizadinho. A minha rotina que vocês gostam de ver, minha rotina aqui, minha toalha, vou deixar aqui. Vocês não estão me vendo, mas tá vendo eu. Que eu estou fazendo. Pronto, aqui já organizei. Agora vamos aqui colocar roupa lá no... Uma pergunta. O que é que você tem pedido a Deus? Eu tenho pedido a Deus saúde, gente. Saúde. Tenho pedido a Deus saúde, paz. Né? Que Deus me dê... Saúde mental, que é muito importante você ter sua saúde mental. É importante demais, né? Saúde mental. E eu tenho pedido muito a Deus saúde mental. Ai, eu não sabia nem dar mais minhas roupas, gente. Cabide de tão poucos. Eu vou improvisando aqui, né? Que brasileiro é artista. Ai, Deus amado. Então, gente, eu vou improvisando aqui, vou colocando minhas roupas que eu não passo. Separar essa aqui vai pra gaveta. As que vão pra gaveta vai pra gaveta. As que não vão pra gaveta. Aqui na hora de eu vestir, eu passo só na hora de usar, gente. Não gosto de passar roupa. Eu não tenho costume de passar roupa antes de pra guardar. Eu só passo a roupa na hora de sair. Não gosto. Não suporto passar roupa. E agora que a energia está caríssima. Está um absurdo a energia, então, mais um motivo pelo qual eu não vou passar roupa, que vai para meu, que não machuca, as que não machuca, que não amassa, eu vou colocando aqui, vou dobrando, vou guardando, separando aqui, gente, bermuda aqui que não amassa, na hora de... De vestir o passo, que são roupa íntima, que são roupa íntima. Aqui mais uma blusa dentro de casa.
Amanhã já é segunda-feira, não sei que dia vocês vão ver esse vídeo. Mas que dia eu vou colocar ele no canal, nem sei, Deus é que sabe. Mas eu já tô mostrando que hoje é domingo, gente. Hoje é domingo. E agora eu vou colocar aqui, gente, as que é... as de dentro de casa, né? Vestido de casa, eu arrumo aqui. Colocando na gaveta. Dentro de casa aqui. Aqui é vestido. São os meus vestidos. Ai, volta aqui. Prontinho, gente. Arrumei ali, ó. Deu pra vocês verem como tá ali. Ali tem umas blusas que eu vou colocar no guarda-roupa, gente. Que eu tirei, que eu ia sair. Mas eu não saí com ela. Eu saí, nem mostrei pra vocês, nem disse nada a vocês. Mas eu vou colocar ela lá no guarda-roupa. Essas blusas ali, ó. Aqui, gente, minha cama tá organizada, né? Tá simples, com esse lençol bem simples, gente. Coloquei bem simplicidade hoje. Depois, com o tempo, vocês vão ficar sabendo por que tanta simplicidade. Porque assim... porque eu estou assim, ó, o dia tá lindo, gente, lá fora, ó. Que dia lindo, maravilhoso, abençoado. Que Deus nos abençoou, nos presenteou com esse dia lindíssimo. Que presente lindo atrás das grades, gente, ó. Mas olha que presente lindo esse. Que Deus nos presenteou com essa árvore linda, com esse pé de roqueiro lindíssimo. Ó, um pé de jambo lá atrás, gente. E aí sim, esse é o presente que Deus me deu na frente da minha casa, gente. Deus é bom, Deus é fiel. Entrando aqui na minha casa, ó, gente. Na minha maravilhinda casa. Ó, casa maravilhinda, ó, abençoada, presente de Deus, não sei como agradecer a Deus por esse lindo presente. Mais um, porque sempre é presente, tudo na minha vida é presente, minha família é presente, meus filhos são presente de Deus na minha vida e tudo na minha vida é presente de Deus, porque Deus é bom, Deus é fiel. Amém, gente? Deus é maravilhoso, Deus é fiel, Deus é bom em todo o tempo. Ó, gente, tô de olheira, tá vendo como tô? Não tô conseguindo dormir. Não tô dormindo quase nada, gente, ó. Gente, vocês lembram que eu disse que eu precisava podar essas plantas, ajeitar? E assim eu fiz. Ainda tá faltando ali, ó. Vou cortar ali, depois eu volto. Então, gente, aí eu podei, né? Tirei as folhas velhas, E aí, podei, ajeitei aqui, coloquei essa aqui em cima. Eu não quero mais, gente, ter planta, não. Não vou mais plantar nenhuma planta mais. Essas daí vai ficar só essas e ela que tá lá na escada, gente. Aí, ajeitei ela, tá tudo bonitinha. Mais tarde, eu vou molhar. Só pra completar vocês o vídeo, mostrar pra vocês, vocês gostam de ver. Mas eu não tô mais cuidando de planta, ligando pra planta. Essas são que fica aqui fora, olha. Tem essas aí. Tenho mais essa aqui, que não gosta de sol. Tenho mais essas ameucuca que eu plantei aqui, que foi uma muda que eu botei na água. Não sei se vocês lembram, ela tá aqui. Tenho mais essa que eu sempre também não gosto de sol, eu coloco sempre ela aqui em cima da mesa. Veio um ventinho, ela amou. Tenho essa aqui, que é rosa do deserto, que meu esposo me deu, meu marido me deu, no meu aniversário, ele me deu. A gente desconsidera ali meus panos de chão, eu coloco tudo ali. Aí ele me deu essa. Tem mais aqui as ameucuca, gente, ó. Eu também, é uma muda também que eu fiz. Então, eu tenho bastante planta para o pouco tempo que eu tenho. Essa daqui foi minha cunhada que me deu. Quando ela foi embora, ela desfez da planta dela. Foi meu irmão que tinha dado de presente a ela. E eu tenho muito cuidado com essa planta, porque meu irmão não tá mais aqui. Aí ela ficou viúva, foi embora e me deu essa planta.
Então, eu acho que eu tenho planta demais para o pouco tempo que eu tenho para cuidar. Eu não tenho tempo para cuidar porque eu trabalho a semana toda. Não tenho tempo de cuidar de planta. Então, eu acho que já é muitas, muitas. Já tenho plantas demais. Aí eu não vou mais plantar nenhuma mais. Vamos andando aqui que eu vou mostrar a vocês lá fora a planta onde Isaac tá. Ó, ó onde ele tá. O pessoal dele saiu e ele tá aqui. Aí eu tenho essas aqui na escada. Essa eu trouxe da casa da minha mãe. Não sei o nome, gente, dessa planta. Quem souber, me diga. Tenho essa palmeira, que foi meu filho que me deu. Tenho mais essa aqui, que é uma planta simples, né? Bem simplesinha. Deixo aqui na escada. E tem mais essa que é igual. Que eu trouxe da casa da minha mãe. Essa aqui tá nascendo aqui, isso aqui, ó. Mas essa aqui gosta de chachinho. Vou ver se eu compro um chachinho, não sei ainda. E assim, só vou ficar com essas plantas. Aqui eu botei aqui escada de Ana Paula, né, de Alberto, meu filho, para ficar bonitinha a escada. Tenho mais essa planta aqui, gente, que eu esqueci o nome dela. Essa planta é chata. Só porque eu botei ela no sol, eu esqueci, ó. Botei ela ali, vou mostrar pra vocês onde eu coloquei ela, para molhar, para ela tomar uma chuvinha. Aí veio o sol e ela ficou toda sapecada. Ela não gosta de sol de jeito nenhum, essa planta. É planta de batata. E aqui fora, foi aqui que eu coloquei ela. Coloquei bem aqui, ó, na torneira aqui, ó. Bem aqui de junto. Ela, o sol sapecou ela toda. Tem essa aqui que é grande, eu vou cortar essa planta. E tem essa palmeira aqui que eu não... É uma palmeira muito estranha, essa palmeira cresce muito. Aí eu vou deixando ela aí, né? Tá aí quietinha. Mas é isso, minhas plantas são essas. Eu não vou mais ter planta, gente. Eu vou encerrar, não vou mais plantar mais nenhuma. Vou conservar as que estão aí. Ah, eu tinha esquecido dessa aqui também, que é a minha primeira zameucuca que eu ganhei. Foi essa também, tinha esquecido dela. Tem essa aqui também, aqui, ó. Que eu esqueci o nome dela agora, gente. Ai, meu Deus, esqueci. Que eu pendurei ela aqui. E tem mais outra aqui, gente, ó. Então, eu acho que eu tenho planta demais para o tempo. Então, é isso, gente. Minhas plantas são essas. Eu posto esse vídeo ainda hoje, se eu não postar hoje, eu vou ver aí, viu, gente? Vão tendo paciência comigo e me ajudando. Eu preciso muito da força de vocês, do carinho de vocês. Mais do que nunca, eu estou precisando agora do carinho de vocês, da compaixão de vocês, de tudo que vocês possam imaginar no meu canal, do like, do comentário.